Boa tarde a todos e todas. Sejam todos bem-vindos a nossos primeiros seminários virtuais do DAN. Para saber quem assiste nosso seminário, gostaríamos que nos dessem seu nome e sua vinculação institucional na área de comentários do YouTube ou do Facebook, para poder saber quem nos assiste. Para estes seminários, devemos fazer algumas precisões técnicas sobre a interação e participação das pessoas e também sobre os nossos canais. Então, para aquelas pessoas que estão nos assistindo no YouTube, no Facebook, solicitamos que divulguem os links para colegas e amigos que possam estar interessados no tema do nosso seminário. Também queremos convidá-los a que se inscrevam no nosso canal de YouTube, no canal de YouTube do DAN, assim como que curtam nossa página no Facebook. Também podem nos seguir através do Instagram, @dan.unb.br, por onde serão divulgadas as nossas atividades. Para a apresentação do seminário, o nosso convidado terá ao redor de 40, entre 40 minutos e uma hora, ou talvez um pouco mais, e depois passaremos à sessão de perguntas. O modo como faremos as perguntas será da seguinte forma: eu repetirei essas instruções após a apresentação do nosso convidado para relembrar a todos. A participação, as perguntas e comentários serão via WhatsApp, no número que aparecerá várias vezes durante a transmissão, mas que, de todas formas, é 61-833-1550. E esperamos que a participação possa ser tanto por áudio como por vídeo. Solicitamos que as pessoas façam comentários e perguntas, inicialmente deem seu nome e sua vinculação institucional para identificá-los e nos mandem seus vídeos ou áudios com uma duração de, no máximo, 1 minuto e meio. A outra possibilidade de interação ao vivo, por streaming, na qual a pessoa interessada pode se inscrever no mesmo número de WhatsApp e ela será colocada ao vivo para fazer sua intervenção, que solicitamos seja, de certa forma, breve e concisa. Não haverá espaço para o bate-rebate por questões técnicas, e trazer uma pessoa ao vivo e também implica certos acertos técnicos para poder fazer isto. Estes seminários virtuais do DAN são possíveis graças ao trabalho do Laboratório de Imagem e Registros e Interações Sociais, IRIS, e outros trabalhos técnicos de André Leão e Luciana Menescal, a quem agradecemos todo o seu apoio técnico e disposição para levar a bom término esta versão virtual dos nossos seminários. Como é a primeira vez que vamos fazer um seminário por este meio, pode ser que tenhamos alguns inconvenientes técnicos, então solicitamos compreensão e paciência caso isso aconteça. De resto, torceremos para que tudo transcorra normalmente. Então, bom, depois destas instruções, passemos ao seminário. O seminário de hoje se intitula Os Três Patrões, Tensões entre Cultura e Desenvolvimento em Timor-Leste, e será ministrado pelo nosso caro colega, professor Daniel Simeão. Daniel Simeão é professor associado do Departamento de Antropologia da UNB, é doutor em Antropologia Social pela Universidade de Brasília e mestre em Antropologia Social pela Unicamp. Sua atuação como professor na UNB se dá na graduação em Ciências Sociais e no programa de pós-graduação em Antropologia Social. Daniel realiza pesquisas nas áreas de antropologia urbana, gênero, antropologia do direito e da política, possuindo diversos artigos publicados nas áreas, uma coletânea organizada, além de diversos capítulos de livros no Brasil e no exterior.
Integra também o Instituto de Estudos Comparados em Administração Institucional de Conflitos, do INEAC, e mantém colaboração com o Núcleo de Estudos de Populações Tradicionais e Quilombolas, NUQI, da Universidade Federal de Minas Gerais. Então, agradeço muito que você tenha aceitado o convite para abrir o nosso seminário do DAN do primeiro semestre de 2020 e passo a palavra para você. Muito obrigado, Caion. Para mim é uma honra e uma alegria poder inaugurar essa nova série do Seminário do DAN no ano de 2020, né? Um ano tão difícil para todos nós, mas também um ano de desafios que nos leva aqui a um novo formato. Eu acho que permite alcançar um público bem mais amplo, né? Esse vídeo já vai ficar disponível imediatamente aí no YouTube, no Facebook. Dá um frio na barriga. É uma pena que a gente não esteja podendo se ver face a face, né, no calor do auditório, encontrando os colegas nesse espaço que é o Seminário do DAN, então, sempre tão importante para a gente se reunir. Mas, enfim, são as contingências e a gente tem que tocar esse processo tão importante de troca de resultados das nossas pesquisas, aí, de compartilhamento que os seminários do DAN fazem há tantos anos. Né? Eu queria também agradecer alguns colegas de instituições, espaços institucionais, dos quais a apresentação que vou fazer hoje é tributária. Né? A pesquisa que resulta nessa apresentação não seria possível aí sem interlocução constante com os colegas e os pesquisadores do Laboratório de Estudos em Economias e Globalizações, o LEG, aqui do DAN, da UNB, sem a interação com os colegas do Laboratório de Estudos da Cidadania, Justiça e Administração de Conflitos, o nosso CAJU, e sem a interação constante também com os colegas do INCT e INEAC. São universos de interlocução que contribuíram muito para o amadurecimento de algumas das questões que eu vou explorar aqui hoje. E essa apresentação já é também o resultado de um artigo, deve sair na forma de artigo, numa publicação próxima do E-Cadernos, do Centro de Estudos Sociais, do CES de Coimbra, um dossiê sobre Timor-Leste, deve estar em breve também disponível. E, bom, se o título dessa apresentação, né, os três patrões, conflitos entre cultura e desenvolvimento em Timor-Leste, não explicita, eu devo dizer que o tema desse seminário gira em torno das tensões entre formas locais de organização social e projetos nacionais de desenvolvimento. Uma questão candente em Timor-Leste, país do Sudeste Asiático, em que faço pesquisa desde 2002, mas também presente em muitas outras latitudes, inclusive aqui no Brasil. Essa questão pode ser enquadrada de várias formas, e o que eu trago aqui é uma possibilidade de leitura de um material etnográfico bastante específico, inspirada na forma que tem tomado interlocuções nossas com colegas que estudam Timor-Leste e a partir de redes que envolvem Brasil, Portugal e Austrália e colegas que estudam a administração de conflitos, em especial em torno do INCT e INEAC. Mas, principalmente, a partir de alguns enquadramentos construídos aqui mesmo, no DAN, pela nossa colega, professora Kelly Silva, de quem muito da minha abordagem aqui é tributária. Mas, então, vamos a ela. Não há um mês na vida de uma unidade familiar leste-timorense em que os sujeitos não tenham que mobilizar uma razoável quantia de recursos materiais e humanos naquilo que se convencionou chamar de rituais, estilos ou, em teto, lia. O volume de recursos mobilizados nas LIA tem sido há anos objeto de crítica por parte dos discursos em favor do desenvolvimento nacional. Sob o argumento de que as LIA drenam os poucos recursos das famílias, sua realização é apontada como um entrave para o engajamento dos timorenses com formas modernas de desenvolvimento social e econômico, nomeadamente o investimento na educação dos filhos e investimento em atividades econômicas produtivas. Por outro lado, o Estado timorense faz amplo uso de signos associados às LIA,
como o TAIS, que são esses panos que vocês estão vendo aí ao fundo no Parlamento Nacional de Timor-Leste, cada um ali representando um distrito do país, o BILAC, que é esse medalhão ao peito aí de um régulo timorense, numa das moedas, estampada numa das moedas timorenses, e o Caibalc, né, o adorno de testa em meia-lua, que também aparece aí na cara da moeda de 25 centavos, na iconografia da identidade nacional timorense, bem como mantém políticas ativas de patrimônio para preservação e restauro das casas sagradas. Para além da dimensão estética, elementos da cosmologia e ritualística local costumam ser utilizados por lideranças comunitárias com patrocínio do Estado como forma efetiva de se alcançar a observância das leis e o cumprimento de proibições. O respeito ao que é visto como signo da cultura figura logo no segundo artigo da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, ao afirmar que o Estado reconhece e valoriza as normas e os usos costumeiros de Timor-Leste que não contrariem a Constituição e a legislação que trate especialmente do direito costumeiro. O dilema cultura versus desenvolvimento e suas ambiguidades possui grande profundidade histórica em Timor-Leste, enraizado que está na experiência colonial. Em sua maior parte, o domínio colonial português fez uso de estratégias de controle indireto, dependendo de complexas e frequentemente frágeis alianças com unidades políticas locais, somente no século XIX, tendo consolidado algum grau, mesmo que irregular, de controle administrativo direto sobre o território que hoje é Timor-Leste. Alicerçada não apenas em armas, a formação de um domínio e uma estrutura administrativa estatal no território envolveu, em boa medida, o trabalho missionário católico, e uma estratégia política de incorporação das instituições culturais locais, o que Ricardo Roque denominou de um uso parasitário de sistemas políticos e culturais para fins de administração, fazendo-se uso de formas rituais com cor local para imposição de novas regras e proibições. Contemporaneamente, a tensa convivência entre elementos de ordem social de diferentes origens nas formas de gestão da vida social leste-timorense tem sido abordada de vários modos. Suzana Viegas e Rui Feijó propõem que se entenda essa convivência em termos de uma coabitação, que não implica necessariamente uma oposição entre seus termos constituintes, nem uma fusão sincrética de seus elementos. Parte dessa convivência desperta ansiedades administrativas do Estado em regular a vida social a nível local, nos sulcos e aldeias, buscando separar os espaços da cultura daqueles da administração estatal. Tal divisão, contudo, nunca opera de maneira plena. Kelly Silva, por exemplo, inspirada num achado conceitual de Ricardo Roque, indica que, não sendo possível ao Estado exercer a governança sem recurso a elementos da cultura, resta à instituição moderna da política fazer um uso parasitário das formas localmente tidas como tradicionais para a gestão da vida cotidiana. Kelly cunha ainda o termo complexos locais de governança para designar o universo local em que coexistem diferentes agentes e agências operando na construção de um efeito de poder. Entre elas, instituições que estruturam os modos locais de organização social, das quais destaca-se a casa, e ele vai falar bastante disso aqui, saberes rituais e suas técnicas, os sacrifícios, o manejo das palavras, com o objetivo, por exemplo, de imposição de proibições para fins de governo, rituais de ciclo de vida ou resolução de conflitos, posições de autoridade para mediação com instituições do Estado e da Igreja, como o chefe de aldeia, o professor catequista, por exemplo, e de mediação com forças ou entidades espirituais, os sacerdotes rituais, as bruxas, adivinhadores, entre outros. Hoje, vou explorar essa questão a partir da perspectiva particular das LIA, né, esses eventos rituais, e de um elemento central nesses eventos, as habilidades de negociação entre casas. É meu propósito trazer ao foco uma dimensão ainda pouco explorada etnograficamente nesse debate, a natureza e a forma das negociações rituais contemporâneas e o modo como se relacionam como elementos do Estado-nação. Para além dos lugares mais evidentes de encontro ou coabitação, os espaços públicos da aldeia, como o Conselho de Suco, e os eventos rituais da vida da aldeia, como o Tarabando, tomo aqui como referência os rituais mais cotidianos na vida familiar. Um olhar atento à forma como se estruturam pode permitir uma melhor compreensão da entrelaçada relação entre a cosmologia local e as formas políticas nacionais.
Entendo que as habilidades de negociação entre casas, aprendidas e exercitadas durante as LIA, são parte indissociável de tecnologias de governação local, em especial para a resolução de conflitos na aldeia. Por meio da descrição detalhada das negociações constitutivas de uma LIA, a partir da observação bastante localizada no sulco de Lissadila, região rural de Malbara, município de Liquiçá, procuro destacar a importância das LIA para a estruturação da vida comunitária. Em paralelo, explora as contradições do discurso que estigmatiza as LIA como obstáculo ao desenvolvimento, tributando a elas um peso que poderia ser compartilhado com outras instituições atuantes nos tais complexos locais de governança. Para isso, começo pela discussão do sentido local do termo cultura, indicando os elementos característicos de sua percepção pelos habitantes de Lissadila e o papel das negociações na produção de uma economia política entre as casas locais. Sigo, então, para a descrição de um tipo específico de evento, o Coremeta, destacando a natureza e a forma de negociação envolvida no evento. Na sequência, debruço-me sobre as tentativas do Estado de domesticar, disciplinar e purificar a cultura, contrastando tais práticas e seus discursos subjacentes com a dimensão positiva das LIA na produção de formas locais de governança. Nas considerações finais, exploro esses dados, sugerindo que, mais importante que seu eventual impacto econômico, a cultura marca uma forma de significação da relação de vinculação política dos moradores de uma aldeia com o Estado, fornecendo um modelo de relação de solidariedade vertical e hierárquica. Tal perspectiva deriva, em grande medida, da forma como a vinculação das lealdades locais às obrigações para a cultura, a igreja e o Estado é fraseada localmente nos termos de obediência a três patrões. Recentemente, ouvi de um interlocutor uma elucidativa síntese da pesada carga de obrigações normativas sobre os ombros dos moradores da aldeia. Os timorenses têm três patrões: a cultura, a igreja e o Estado. Versões dessa tripla lealdade já estão registradas na literatura, mas a referência a um patrão não poderia ser mais esclarecedora para os fins dessa apresentação. Revela não apenas uma ordem de precedência nas obrigações, né, primeiro a cultura, depois a igreja e, por fim, ao Estado, mas um sentido de sobrecarga, cujo peso não se deve apenas às obrigações tidas por culturais e uma noção de ordem marcada por uma ética profundamente hierárquica. Antes de explorar essa alegoria, contudo, é preciso entender o que o meu interlocutor tinha em mente quando mencionou cultura. A categoria cultura pode ser compreendida de diversas formas e certamente não pode ser dissociada da experiência colonial. Sua introdução no vernáculo timorense está relacionada às práticas de governo do tempo português que definiam para os gentios de Timor usos e costumes associados a uma cultura. No Timor-Leste independente, discursos acerca de tradições locais continuaram a figurar como forma de gestão populacional e o uso da categoria cultura com carne, a versão teton de cultura, continuou operando como tecnologia de governo sobre pessoas e territórios. Penso, contudo, que o meu interlocutor não tinha essas referências em mente ao se referir à cultura como seu patrão. A que, então, ele se referia? De forma muito reduzida, cultura se refere às obrigações que as casas têm para com seus ancestrais e entre casas tomadoras e doadoras de mulheres em um sistema de trocas matrimoniais. Na maior parte do território timorense, opera um sistema de trocas matrimoniais semelhante à troca generalizada, em que uma casa se relaciona com outras conforme tenha tomado mulheres delas, sendo, portanto, manefon, das outras casas, ou dado mulheres, né, sendo assim, humane dessas outras casas. Esse tipo de relação, humane-manefon, estabelece uma gramática para a vida local que afeta os direitos e obrigações de uma pessoa em vários rituais comuns no cotidiano de uma aldeia. Para povoar aqui o nosso imaginário e melhor descrever o que eu tenho pela frente, eu convido vocês a assistirem um pequeno vídeo. Como em outras regiões do Sudeste Asiático, uma casa timorense age como unidade social e política, pondo em ação não apenas uma cosmologia marcada pela agência dos ancestrais no mundo e pelo respeito aos espíritos da terra, mas um sentido de lealdade, colaboração, antagonismo e ou subordinação entre grupos de pessoas. Pertencer a uma casa obriga a uma série de lealdades com seus irmãos
e o exercício constante de prestações rituais entre grupos. A casa funciona, portanto, como totalidade orgânica que articula simbolismo e estrutura social. Essas unidades morais estabelecem relações de aliança e dependência recíproca por meio do casamento, em que a casa de origem de uma mulher assume a posição de humane em relação àquela que a tomou em casamento. Essa, por sua vez, é a manefon da casa que lhe deu a esposa. A mulher é vista aqui como fonte de vida e elemento central para a reprodução geracional da casa. Portanto, um grupo manefon estará sempre em dívida com aquele que lhe deu condições de manter o fluxo da vida. Em Lissadila, essa lógica de lealdade para com a sua casa e a inscrição do sujeito em um jogo de alianças é vital para a conduta cotidiana. Assim é que duas pessoas no sulco organizam o tipo de relação que terão a partir de uma clivagem básica. São irmãos, mão alien, membros de uma mesma uma lição, ou cunhados, humane manefon. Essas são relações de natureza completamente distinta e implicam éticas relacionais próprias entre as duas pessoas. Isso é ainda mais importante no caso de um sulco como Lissadila, em que historicamente houve grande mobilidade espacial interna, tendo as aldeias da montanha se dispersado a partir dos anos 1980 com a migração dos moradores para distintos locais na planície de Lóis. As pessoas de uma casa não compartilham o pertencimento ao mesmo espaço físico, podendo estar afastadas por vários municípios. Ainda assim, a casa age como espaço social de pertencimento e as lias são ocasião para a reunião do grupo. Não se está, portanto, a falar de uma dimensão superficial da vida, mas das linhas básicas do contrato social. Entender o que está em causa nas obrigações para com a cultura é fundamental para entender como o agente de Lissadila dá sentido às suas lealdades e aos seus conflitos. Assim é que eventos da cultura envolvem sempre a materialização da relação entre os grupos por meio de prestações e contraprestações. As lias ou rituais tendem sempre a produzir como efeito mais ou menos central um acerto de contas entre as casas humane e manefon por meio da oferta de dinheiro, animais e objetos rituais pelos quais se renovam os contratos entre as casas, sua lealdade e suas dívidas. Ocorre que os valores a serem cobrados não estão escritos em pedra. A definição sobre quantidades depende de uma complexa negociação. É justamente a mobilização desses bens que é percebida por muitos atores como onerosa ao bem-estar das famílias. Para fins de entender a dinâmica de negociações que se dão no âmbito de uma lia, parece-me interessante tomar como objeto de análise um tipo de evento em que as três partes, a casa, seus humane e seus manefon, estejam ativa e diretamente presentes. Nesse sentido, busco em um ritual fúnebre a base a partir da qual podemos entender melhor essa complexa tecnologia. Ademais, rituais fúnebres são, ao menos em Lissadila, o evento mais frequente a mobilizar as habilidades de negociação na vida de uma família, visto que implicam sempre duas etapas, uma negociação feita no enterro do morto, Hakoi Mate, e outra no final do período de luto, Kore Metan. Tratarei aqui especificamente desse último evento. De tempos em tempos, cabe a uma casa prestar o último ritual fúnebre a seus falecidos, caracterizado por marcar o fim do período de luto, o Kore Metan, a retirada do luto. A tradição católica fixou que isso se deve dar em um ano após o funeral. Os protestantes devem fazê-lo 40 dias após o enterro. Contudo, dado o volume de recursos mobilizados no evento, é comum que se passem anos sem que a casa o faça, deixando que se acumulem mortos para ser objeto de uma única lia. Postergar muito a realização de um Kore Metan, porém, é uma aposta arriscada, pois enquanto o ritual não é feito, os mortos não estão devidamente despachados para outro mundo e podem aborrecer-se com a demora, trazendo infortúnios e até mesmo novas mortes para casa. O sentido geral de um Kore Metan é, pois, permitir que os falecidos entrem definitivamente no mundo dos ancestrais e deixem de representar um risco aos vivos. Em geral, um Kore Metan envolve um conjunto de várias negociações prévias. Compete à casa do falecido organizar o evento na qualidade de Umanain, os de casa. Isso significa, em primeiro lugar, preparar a estrutura física da lia. É preciso construir cabanas de bambu e folhas de palma para acomodar os participantes, separados espacialmente nas categorias de Humane, Manefon
e Estado, as autoridades locais, e preparar as áreas de cozinha com fogueiras separadas para os Umane e Manefon. Prepara-se ainda o altar em que a memória dos falecidos será honrada, agrupando diferentes insígnias dos mortos, consoante o falecido seja católico, protestante ou gentil. É preciso ainda providenciar o aluguel de cadeiras para a área central do evento, contratar o grupo musical que fará a festa de encerramento, providenciar os porcos que cabem aos de casa no sacrifício e os insumos básicos da despensa, lenha, arroz, óleo, sal, açúcar. As despesas, nunca menores que $1.000, são divididas entre os homens adultos da casa, cabendo mais aos casados que aos solteiros. Esse acerto entre os homens da casa é uma primeira negociação do evento, interna corporis, por assim dizer, valendo-se como argumentos para a locação das quantidades elementos como a idade, ordem de nascimento e a condição de solteiro ou casado de cada homem. Cabe à casa do falecido formalizar o convite aos grupos que integram casas tomadoras e doadoras de mulheres dos Umanai. No caso de um coremeta, isso deve ser feito com meses de antecedência, por meio de emissários que se dirigem à residência de cada grupo, levando a lista de obrigações que cada um terá que trazer para ser aceito na lia. Cabe aos Umani levar porcos e panos, e aos Manefon gado, cabritos, medalhões e bebida. É comum que as quantidades da lista sejam objeto de crítica pelo grupo que a recebe, que informará ao emissário o que e por que está contestando na lista. O emissário deve reportar a contestação aos Umanai, que apresentarão nova lista, repetindo-se o procedimento até que as quantidades estejam acertadas. Essa negociação, como veremos, é apenas a primeira de muitas. O primeiro dia da lia é reservado à entrada ritual dos grupos de Manefon e Umani nessa ordem. Logo cedo começam a chegar os grupos de Manefon, trazendo o que lhes compete. Por vezes há grupos que vêm de outras regiões do país, o que implica longos e custosos deslocamentos com aluguel de caminhões. Enquanto se espera a chegada de todos, emissários dos Umanai vão conferindo o que cada grupo trouxe, animais e bebida. Utiliza-se para isso um caderno de anotações que funciona como um livro-caixa, no qual estão consolidados os valores previamente solicitados de cada casa. Caso o grupo não apresente tudo o que foi acertado, isso será considerado uma ofensa aos Umanai e ensejará a discussão de uma multa no momento oportuno. Enquanto os grupos vão chegando, costuma-se inaugurar o evento com a acolhida formal das autoridades locais. Chefe de suco, chefe de aldeia, o Lianai do suco e o oficial da polícia de suco são acomodados em uma barraca própria, onde o representante da casa dos falecidos lhes recebe com areca, betel e tabaco. A essa barraca se chama Lugar do Estado, marcando a percepção local acerca das lideranças comunitárias como agentes da estrutura administrativa formal. Acomodadas as autoridades, pode-se receber os Manefon. Na medida em que um grupo Manefon tem seus itens conferidos, ele pode entrar no evento. Depois de alguns minutos em que se prestam respeito aos mortos, o grupo é conduzido à cabana de descanso dos Manefon, onde terá um estrado de bambu, um hadak, identificado para si. Temos mais um vídeo. Mais dois. Depois que todas as casas Manefon estão instaladas em seus hadak, cabe a um porta-voz dos Umanai fazer a acolhida oficial dos convidados. Ele se dirige à cabana dos Manefon, acompanhado de um grupo de mulheres que portam cestas com tabaco, noz de areca e folhas de betel, burra-romalus. Cabe ao porta-voz fazer a saudação ritual às casas presentes, ao que é respondido também seguindo uma poética padrão pela saudação do porta-voz da casa inaugural dos Manefon. O Manefon cai, a casa que primeiro tomou mulheres dos Umanai, ou seja, aquela a quem se atribui a primeira aliança do grupo. O uso da fórmula poética é imprescindível e, por meio dela, pode-se inclusive fazer queixas, reclamar da demora em ser recebido ou de algum pormenor ritual não observado na recepção, que serão reconhecidas pelo anfitrião também de forma poética. Saber queixar-se adequadamente é uma habilidade importante para as negociações que logo começarão.
É oportunidade para marcar uma posição que poderá, em breve, ser acionada como reivindicação de multa ou compensação. Ao final do primeiro dia, é vez dos humanos serem recebidos de forma semelhante. Os grupos entram um por vez, após se ter conferido os porcos e os tais, prestam homenagem aos mortos e são conduzidos à cabana dos humanos. A primeira noite do evento é usualmente dedicada às negociações com os Manefon. Os homens da casa do falecido permanecem em um espaço mais recluso, próximo ao altar dos mortos, recebendo um por um os grupos de humanos. Esses devem fazer a entrega dos medalhões e do dinheiro. Em geral, o representante da casa Manefon entra acompanhado de uma senhora mais velha, que trará o dinheiro e os medalhões em sua bolsa. Sentam-se em frente ao grupo de Humanai e ouvem o que lhes é pedido. Entregam parte do que foi solicitado, raramente entregam tudo. Os homens da casa vão reclamar, argumentando que é preciso mais. É preciso justificar a demanda com argumentos publicamente aceitáveis. Em geral, vale-se para tanto de fatores como a antiguidade da aliança, o número de filhos produzido por ela, prestações matrimoniais ainda em aberto e, talvez o mais importante em alguns contextos, a dignidade da casa. Cabe aqui uma observação sobre a categoria dignidade no contexto local. Por dignidade aqui devemos entender não a categoria que, no Ocidente, veio ocupar o lugar de honra na passagem do Ancien Régime para a modernidade, mas sim o sentido nativo, abundantemente usado em Timor-Leste e que está marcado pelas características próprias da honra. Ter dignidade em Timor-Leste é ter sinais de distinção e ser tratado de acordo com a posição de pessoa que se conquistou. No contexto de uma lia, a dignidade da casa implica não só sua posição estrutural em relação às demais, uma casa antiga, fundadora do sulco, uma casa liurai, ou com muitas alianças dentro do sulco e para além dele, mas o valor acumulado por seus integrantes, como o acesso a posições prestigiadas no Estado, bons empregos, etc. Voltando à cena das negociações, o Manefon irá aos poucos cedendo ao que foi pedido. A senhora retira mais algum dinheiro e ou mais um medalhão da bolsa e passa ao homem que entregará aos Humanai. Se for um bom negociador, o Manefon pode contrapor a demanda com argumentos válidos, como valores previamente pagos, acertos anteriormente feitos, etc. É aqui também que as queixas podem ser úteis. A depender da habilidade do negociador, pode-se demandar compensação por uma ofensa prévia, o que gerará crédito em favor da Casa Manefon. Tudo isso é negociado sem pressa, em um processo que pode facilmente tomar até uma hora de conversa por grupo de Manefon. Em um Coremetan grande, tem-se em média uma dezena de Manefon, o que significa que essa etapa pode facilmente se estender ao longo de toda uma noite. No dia seguinte, faz-se o pagamento devido aos Humani. Para tanto, repete-se a movimentação da noite anterior, em que os homens da casa recebem, em seu lugar recluso, cada grupo para acertar as prestações devidas, um de cada vez, a começar pela casa que há mais tempo inaugurou as trocas matrimoniais, os Humanehun. Dessa vez, contudo, os sinais estão invertidos. Os homens da casa são Manefon de seus Humani e devem entregar aos convidados aquilo que lhes for cobrado. Esse é, por certo, o momento mais delicado do evento, ao menos na perspectiva da casa do falecido. Isso porque os Humanai ainda não têm certeza do que lhes será cobrado por cada grupo de Humani. E o total de recursos arrecadados dos Manefon já está concluído. É preciso ter muita habilidade negocial para não terminar o processo soterrado em dívidas. Embora não costume haver uma lista no caso das obrigações devidas pelos Humanai aos seus Humani, uma prévia dos valores e bens já terá sido feita por ocasião do convite. Com base nela, o porta-voz dos homens da casa vai oferecendo ao grupo de Humani medalhões e dinheiro. A quantia é posta em uma cesta e empurrada em direção aos Humani. Esses não vão aceitá-la de pronto. Vão argumentar que as mulheres dadas à casa permitiram o nascimento de tantos ou quantos filhos, que a casa já deu vários casamentos, que há prestações matrimoniais ainda inconclusas, etc. Contra-argumentos serão trazidos e lentamente acrescenta-se mais algo à cesta. Como os homens da casa trabalham com um estoque limitado de dinheiros e animais, saber negociar o que e quanto ceder aos Humani é fundamental. É preciso ter em mente o total de grupos Humani que serão atendidos. E não é incomum que o primeiro grupo, por ser a casa inaugural da relação e já ter provido a casa do falecido com muitas mulheres, comece pedindo valores que chegam próximos ao total arrecadado. Ceder tudo aqui
significa endividar-se com os demais grupos. A delicadeza da negociação se assenta principalmente na assimetria das partes que negociam. Os humani têm, pela natureza da relação, uma posição de precedência. Isso significa que há expectativa de deferência de um manefon para com seu humani. Recusar-se obstinadamente a fechar o acordo pedido pelos humani pode ser facilmente tomado como ofensa à sua dignidade, podendo resultar em uma situação na qual o grupo de humani, profundamente ofendido, se retire do ritual, inviabilizando-o. Nesse caso, é preciso mandar emissários à casa dos humani para negociar o pagamento de uma multa, de modo que a lia possa continuar. Isso não significa que os humani possam abusar de suas prerrogativas, o que pode se virar a favor dos homens da casa. Um negociador habilidoso joga com tudo isso. Daí a importância da escolha de quem estará à frente das negociações, o porta-voz, o lianai. Não é incomum que os homens da casa contratem alguém de fora do grupo para conduzir as conversas, caso não tenham entre si um bom negociador. Depois de uma conversa que pode tanto levar 10 minutos quanto uma manhã inteira, os humani finalmente aceitam o que lhes foi oferecido e somente aí põem as mãos na cesta com dinheiro e medalhões. Tomar a cesta para si sela o final das negociações, abrindo espaço para que outro grupo humano possa entrar no recinto e tudo recomeçar. Com as negociações encerradas, a liturgia prossegue. No terceiro e usualmente último dia de um Koremetan, mais animais são sacrificados e cestas são preparadas com a carne sacrificial, areca e betel. As cestas, aguardente e os panos e insígnias que permaneceram no altar são então levados solenemente ao túmulo do falecido, o que pode significar uma caminhada de 2 horas montanha acima. No caso de um morto cristão, procede-se a uma oração e a queima dos panos pretos que encerram o período de luto. No caso dos mortos gentios, não batizados, enterrados em túmulos separados, o ritual envolve orações próprias e a oferta da carne sacrificial aos ancestrais. Na volta, é preciso lavar as mãos para encerrar o calor que uma lia mate provoca. Só então a separação entre humane e manefon se atenua e a lia se converte em uma festa de confraternização. A casa do falecido prepara um longo buffet sobre a mesa, tendo na cabeceira bolo, cerveja e espumante, em uma etapa do evento claramente emulada a partir das celebrações urbanas de aniversário e casamento. Essa etapa é aberta com discursos oficiais das autoridades locais presentes. Pela voz do chefe de suco e do oficial da polícia de suco, o Estado se pronuncia, em geral reforçando a importância de todos os presentes se comportarem bem, em especial para evitar tumultos entre os muitos jovens ali presentes. A festa se encerra com um baile, que pode ter música mecânica ou, em festas maiores, música ao vivo até o amanhecer. A casa dos falecidos, que sedia o evento, tem a obrigação de manter acesa a chama que lhes liga com o mundo sagrado, mas não pode negligenciar as tarefas de gerir com habilidade uma enorme logística de recursos mundanos. Afinal, aqui os mortos se prestam a um acerto de contas entre vivos, que mobiliza memórias, dívidas e promessas fundamentais ao futuro. Bom, revendo nessas imagens, eu me lembro de agradecer de fato com todo o cuidado aos meus interlocutores de lá, de Sadila, né, que me acolheram desde 2011, naquela aldeia, em especial o Flaviano Carion e a família dele, Estevão dos Santos, já falecido, e a família dele, e porque sem eles eu nunca teria tido o acesso que eu tive a esse nível de vida local, né? E então, essa confiança, esse acolhimento foi fundamental e foi sendo construído aí ao longo de alguns anos. E tem também que agradecer o apoio financeiro as pesquisas para viabilizar isso, né? Especialmente no momento em que a ciência brasileira vem passando por restrições tão difíceis, né? Fazer pesquisa do outro lado do mundo demanda um aporte significativo de dinheiro e aí CAPES e CNPq foram apoiadores fundamentais, tanto pela via dos projetos do INCT-INEAC, quanto pelos projetos capitaneados pela professora Kelly Silva ao longo desses anos aqui no nosso departamento. E por fim, quer dizer, a ideia de trazer essas imagens aqui, eu acho que dão uma outra, não só uma outra cor, mas uma outra forma de compreensão
do que está em jogo, né? E isso é algo que a gente deve a um investimento da antropologia na linguagem audiovisual, né? Na antropologia visual, uma área com a qual eu tenho buscado me familiarizar cada vez mais. Então, tenho também que agradecer a acolhida junto à Universidade de Manchester, ao Granada Center for Visual Anthropology, em especial a professora Angela Torresan, pelo período que eu tive lá ao meu pós-doutorado recentemente, e que me permite usar cada vez mais e melhor essa linguagem na incorporação da pesquisa. Né? Então, passo agora a tecer algumas considerações sobre o que a gente acabou de ver. O filme permite perceber a grande quantidade de tempo e recursos implicados em uma linha. Retomando a frase do meu interlocutor, segundo a qual os timorenses devem seguir a três patrões, né, cultura, igreja e Estado, diríamos que a cultura é um patrão exigente, mas assim também são os outros dois. A frase sintetiza bem o drama que estão expostos os moradores da aldeia, uma vez que cada um desses patrões exige seu próprio conjunto de obrigações e não parece disposto a perdoar quem as negligencia. É também muito expressivo que o mercado, o universo que contemporaneamente seria o mais adequado para expressar relações de obrigação por meio da palavra patrão, ainda não figure na boca dos meus interlocutores como um patrão a quem se deva obediência. A palavra patrão aqui pode ter tanto o sentido moderno de uma relação contratual de venda de força de trabalho entre dois indivíduos iguais em direito, quanto o seu sentido arcaico, mais próximo de um patrono, um protetor superior em status a quem se deve obediência. O contexto altamente hierárquico das aldeias sugere que o segundo sentido é o mais operante, o que pode explicar também a ausência do mercado entre os patrões a quem meu interlocutor deve obediência. A frase revela ainda uma percepção curiosa de si por parte dos meus interlocutores. Eles não são a cultura, mas a têm como um dentre outros patrões. Dita dessa forma, a frase permite ao sujeito se descolar de cada um de seus patrões, posicionando-se como alguém em relação a eles, objetivando, de certa forma, cada uma daquelas dimensões de obrigação. Uma pessoa, portanto, não se resume à identidade de católico ou evangélico, cidadão ou membro de uma casa, mas se vê como alguém que tem que lidar com todas essas posições de sujeito. Isso é particularmente útil para compreendermos como a composição da pessoa em Lissardila faz uso de elementos de várias fontes, como explorei em outros artigos, caracterizando um contexto de individualismo emergente. Na perspectiva dos meus interlocutores, portanto, o que a literatura tem referido como hibridismo ou coabitação é vivido como uma tripla vinculação hierárquica de difícil acomodação. Claramente se reconhece que não se está apenas no contexto de uma sociedade de casas. No caso do Corimetan, a igreja se faz presente pelo tratamento litúrgico dado aos mortos católicos ou protestantes, com as orações adequadas, as flores e o enterro sob o signo da cruz. O Estado, por sua vez, é incorporado ao ritual como testemunha e garantidor da ordem pública, tendo sua própria barraca. Contudo, o que opera como fator central é ainda a relação entre as casas, entendidas no contexto da Lia como os verdadeiros agentes políticos do processo. No contexto da Lia, a gramática da cultura permite o equivalente aos tratados internacionais. Quando, enfim, o grupo de Humani toma para si a cesta com dinheiro e medalhões, o tratado está assinado, dívidas e lealdades renovadas. Tem-se, enfim, um acerto de contas, que opera o papel central na viabilidade da vida local. As consequências desse renovado contratual são enormes e muito concretas, como espero demonstrar mais abaixo. Mas se a cultura já não é o único patrão, como ajustar seus requisitos àqueles dos outros dois? A Igreja Católica em Timor-Leste, desde a década de 1960, percebeu que não é proveitoso opor-se frontalmente às obrigações da cultura. Mais do que isso, desde o Concílio Vaticano II, tem produzido um discurso de que o universo cosmológico local pode ser um caminho para a adoção do Evangelho. Segundo um interlocutor de Malbice, a partir dos anos 80, essa perspectiva ganha a forma de uma narrativa de fé inculturada, segundo a qual a cultura existiria, primeiro, para conhecer e crer em Deus, segundo, para conhecer e cooperar com o Estado, e terceiro, para amar a natureza.
com essa perspectiva, a Igreja mantém sua doutrina como separada do universo cosmológico da cultura, mas encontra um lugar para ela no processo de evangelização. Bom, essas ideias, evidentemente, não tirei de nada, né? Há aqui referências aos trabalhos do Ricardo Roch, ao Frederico Rosa, ao Alexandre Fernandes, nosso egresso aqui, do Pegasso, que já chamaram a atenção para essa dimensão da relação entre cultura e saber local. Igreja, né, e saber local. Tudo isso indica, pois, que servir a esses dois patrões não tem sido motivo de grande tensão e preocupação. O terceiro patrão, contudo, parece queixar-se mais da lealdade à cultura. Acomodar a lógica por trás da cultura com elementos do universo de valores do individualismo moderno parece tarefa mais complicada. Muitos dos elementos valorizados na LIA estimulam práticas pouco afeitas ao que se espera de um cidadão. Bom exemplo disso é o grande número de filhos de um casal timorense. A taxa de natalidade se mantém estável em torno de 7 filhos por mulher desde a independência, com a restauração da independência em 2002. Pouco recomendável à luz de um cálculo econômico moderno, uma grande progênie é elemento que conta a favor de demandas de prestações maiores por parte dos humanos. Afinal, o valor da mulher dada em casamento por aquela casa se mostra maior na medida em que resultou em mais geração, como dizem meus interlocutores. De certa forma, a ideia de trabalho produtivo e ganho nesse contexto cobre uma dimensão modernamente confinada ao trabalho reprodutivo. Ocorre que é pela concepção moderna do que seja economicamente rentável que os habitantes de Vissavila são cobrados. Outro ponto de tensão gira em torno dos arranjos matrimoniais. Fica claro na observação do Quaremeta a importância de uma gestão estratégica dos casamentos para uma casa. Afinal, é preciso equilibrar o número de humani e manefon humani. Uma casa com muitos humani e poucos manefon resultará em prejuízo certo para a casa do falecido, que não conseguirá arrecadar junto aos seus tomadores de mulheres tudo o que precisa entregar aos seus doadores. Se os jovens da casa começam a casar com muitas mulheres de fora do universo previamente estabelecido, as relações de relações humanas e manifon, isso implicará um aumento do número de casas humanas que terão que ser contempladas em um evento desse tipo. Caso não se compense isso com um aumento de casamentos de mulheres da casa com novas casas manifon, os humanais certamente passarão por dificuldades. Esse é um cálculo difícil de se legitimar publicamente à luz da ideologia individualista, em especial dos direitos das mulheres, e pode levar a situações de interdição de relacionamentos amorosos que terminam mesmo em tragédias, como o suicídio de uma jovem de Lissadila em 2013, retratado por mim em um documentário etnográfico. O Paz Rodani, que te espera que em breve esteja disponível também aqui no canal do Dan no YouTube. Não é de espantar, pois, que agentes da administração estatal em Timor-Leste busquem formas de controlar ou minimizar o exercício desse conjunto de valores avesso ao ideário moderno. No município de Hermera, vizinho de Lissadila, por exemplo, um conjunto de atores institucionais, lideranças comunitárias, administração pública, Igreja Católica e ONGs, houve por bem, em 2012, instituir uma proibição das LIA por um período de 5 anos, por meio de um tarabando, que é um também, curiosamente, um ritual, né? Então, proíbe esse ritual fazendo um ritual proibido. Está, aliás, muito bem explorado pela professora Kelly Silva num artigo sobre esse tarabando de Hermera. Aparentemente, isso trouxe bons resultados econômicos ao município, embora seus vizinhos de Lissadila constantemente se queixassem para mim da queda no volume de vendas de animais. Isso porque muita gente de Hermera, que é vizinha de Lissadila, costumava atravessar o rio Lóis para buscar animais em Lissadila para fins rituais, o que deixou de ocorrer nos 5 anos da proibição. Na mesma linha, mas de forma menos articulada, em 2017, a administração municipal de Liquiçá, que Lissadila faz parte, enviou uma circular a todos os sucos do município, estipulando o pagamento de uma taxa para a Quaremeta, que envolvesse mais de 40 agregados familiares. Desde então, com maior ou menor eficácia, se tem feito pagar caro por cada evento. Os humanai devem recolher $200 ao município, 100 ao posto administrativo, 100 ao suco e 50 à polícia de suco, o que implica uma despesa adicional de $450 americanos ao evento. A razão para a taxa, contudo, era menos fortalecer os cofres do município do que desestimular as casas de realizar os eventos.
o que evidentemente não tem funcionado, uma vez que a negligência para com o patrão cultura pode trazer infortúnios e mortes. Em 2019, a administração iniciou outra abordagem, após uma primeira circular em que simplesmente se suspendiam os quarentenas do município, deu início a um conjunto de consultas junto aos postos administrativos, com participação dos chefes de suco, para elaborar diretrizes que controlem e reduzam a quantidade de bens envolvidos nas trocas. Esse processo ainda está em curso e não sabemos bem o que resultará. Pelo menos ainda estava até o ano passado, não sei como é que está agora. Bom, essas tentativas de controle e purificação, evidentemente, têm a ver com esse discurso de crítica ao quanto as LIA drenam recursos, né, locais, e isso também está explorado, já foi, por nosso colega Alberto Fidal, que fez pesquisa, aliás, diga-se, na aldeia vizinha, ao suco de Lissabila, né, num momento que eu ainda não estava lá, né, não chegamos a fazer trabalho juntos lá, mas o Alberto conhece bem também essa realidade. Bom, meu objetivo aqui foi apresentar um olhar, isso eu vou para as minhas considerações finais, um olhar etnográfico sobre dilemas de desenvolvimento em Timor-Leste a partir da compreensão bastante localizada de uma dimensão da assim chamada cultura, na expectativa de fornecer insumos empíricos para um campo de discussão teórico mais amplo. Não poderei, pela natureza e limitações desse espaço, realizar todo o diálogo teórico que esse tema enseja. A título de conclusão, contudo, debruço-me sobre duas dimensões fundamentais desse debate, a econômica e a política. Concluo, pois, com a aprendizagem etnográfica da positividade das LIAs, enquanto mobilizador de uma forma econômica local e o seu papel na concepção de uma relação com a unidade política nacional, marcada por uma vinculação hierárquica vertical, sintetizada na expressão que dá título a essa fala. Se é verdade que as LIA mobilizam uma quantidade significativa de recursos materiais humanos, não necessariamente isso significa uma drenagem de recursos. Isso porque, se buscamos entender o que as LIA produzem, para além daquilo que impedem, veremos que resultam em importantes efeitos práticos de gestão, governança e economia em vários sentidos. Primeiramente, boa parte dos recursos mobilizados não simplesmente desaparece. Dinheiro e animais mudam de mãos nas LIA, passam de Manefon a Humane e, a partir daí, continuam em circulação. E, não raro, são convertidos em investimento econômico. Mesmo os recursos consumidos na LIA, ao menos em parte, podem ser vistos como injeção de recursos na combalida economia local. Os alimentos e bebidas que formam a despensa são comprados em armazéns da região. Por vezes, animais são também adquiridos de outros moradores quando não se dispõe de rebanho próprio para um evento. Serviços são contratados, por exemplo, desde o grupo musical que animará a festa, as cadeiras que precisam ser alugadas, até mesmo oficiantes e bons negociadores que precisam ter seus esforços pagos em dinheiro e animais. Embora ainda fosse fazer um estudo mais detalhado, vislumbra-se uma economia das LIA que põe em circulação recursos variados. Em segundo lugar, a circulação dos bens por meio de uma rede de obrigações mútuas configura uma importante tecnologia de distribuição de riqueza na aldeia. Embora possa, de fato, agir contrariamente à lógica da acumulação de capital, essa tecnologia assegura controle sobre o crescimento da desigualdade econômica no grupo. Se uma família passa a ter acesso a maior capital social, econômico ou político, será mais cobrada a contribuir, de modo que os recursos acumulados por um serão, ao menos em parte, distribuídos aos demais. Uma espécie de, parodiando a sociedade contra o Estado de classes, né, poderíamos dizer que aqui se opera uma sociedade contra a concentração de poder econômico, né? Quer dizer, para além de um mecanismo redistributivo que poderia contribuir para o desenvolvimento com inclusão social, caso fosse esse um projeto desejado e viável no contexto político leste-timorense, a tecnologia de circulação de bens das LIA opera ainda um importante fator de redução de tensões sociais, né, por justamente atenuar essa concentração de poder econômico local. E esse mecanismo evita a comum irrupção de violência dirigida aos que acumulam signos de sucesso pessoal na região.
Em Dili são comuns relatos de inveja de parentes e vizinhos em relação a sinais de riqueza. E Lissadila fala-se do uso da feitiçaria contra pessoas que, tendo acumulado muitos recursos, neguem-se a colocá-los à disposição de sua rede de dependência. Poderíamos ainda entender a Lia como espaço de aprendizado e reprodução de uma incrível habilidade gerencial. Espera-se que o ritual seja bem coordenado, o que não é fácil, dadas as suas proporções. Atrasos e despreparo no evento podem gerar queixas e mesmo cobrança de multas nas negociações. Por fim, é o exercício da lógica negocial nas Lia que torna possível uma dimensão de governança cada vez mais cara ao Estado timorense, as chamadas formas locais de resolução de conflitos. Ao arbitrar um conflito, os Lianai do Sul levam em conta o tipo de relação entre as partes, se é Mamali ou se é Humani Manifold. A reparação do dano se dá, ao lado das sanções subsidiárias, pelo restabelecimento público dessa relação na forma de multas que seguem o idioma do parentesco e a gramática das trocas entre casas. Ao fornecer tanto o treino nas habilidades negociais quanto a linguagem na qual reparações são negociadas, as Lias são parte indissociável dessa tecnologia de resolução de conflitos. Parece-me, pois, complicado que o Estado timorense patrocine mecanismos locais de justiça, ao mesmo tempo em que busque purificá-los de elementos constitutivos da sua origem. De toda forma, o argumento da drenagem de recursos parece ser bastante eficaz na promoção de estratégias de controle e purificação da cultura. A estigmatização das Lia como fonte de pobreza, em um contexto em que o dinheiro não entra na aldeia, desonera o Estado de parte de suas responsabilidades no problema do desenvolvimento local de Timor-Leste. Ao mesmo tempo, parece obscurecer o potencial das Lia para projetos de desenvolvimento alternativos ao padrão hegemônico de uma economia de mercado. Nesse sentido, podemos ver esse tipo de discurso como manifestação comum na disseminação local de uma ideologia desenvolvimentista marcadamente neoliberal. Ao mesmo tempo, o Estado leste timorense não deixa de manter um discurso favorável ao reconhecimento dos valores e práticas culturais, desde que disciplinadas por ele. Nesse sentido, estamos diante de um bom exemplo do que se vem chamando de relação parasitária do Estado para com a cultura, aquilo que dizia a Kelly e o Ricardo agora. Utilizam-se elementos da cultura para fins de gestão típicas do Estado, como o recurso às lideranças comunitárias, que desonera a administração civil, a valorização das formas locais de resolução de conflitos, que desonera os tribunais, ou a promoção de cerimônias de tarabando para assegurar a observância de leis e proibições. Contudo, quando se trata de referir-se ao mecanismo subjacente a essas manifestações, as LIA e a habilidade negocial entre as casas, o Estado encontra formas de torná-las ainda mais onerosas à população local, com a cobrança de taxas, na esperança de que isso desestimule a lealdade ao padrão. E aqui adensa um campo de discussão teórica fundamental sobre os valores implícitos nas ideologias desenvolvimentistas e seus impactos sobre formas de vida local. O tema nos convida a uma crítica que não posso aqui mais do que esboçar. No caso da representação negativa das Lia para o desenvolvimento, é forçoso reconhecer que vários fatores, como a baixa capacidade gerencial do Estado e as disputas internas entre lideranças políticas, têm efeitos muito mais deletérios para a qualidade de vida nas aldeias. A pouca interiorização de investimentos, a péssima condição das estradas rurais, a eletrificação precária do país, entre outros fatores, fazem com que pouco ou quase nenhum dinheiro seja gerado na aldeia. O pouco dinheiro que circula ainda vem de programas assistenciais do governo, pequenos comércios locais e da venda em pequenas quantidades de frutas e animais para os municípios vizinhos e para o mercado de Taibesse em Dili. Por outro lado, da perspectiva dos meus interlocutores, é significativo que se veja o Estado como patrão, a quem se deve respeito e obediência. Respeito, termo muito utilizado em Timor, associa-se à dignidade como índice de uma sociabilidade hierárquica. E o Estado, como patrão, no mesmo tipo de relação de solidariedade vertical que orienta a cultura e a igreja, passa a ser visto a partir de uma ética de obediência, mais do que de responsabilidade e engajamento ativo em uma comunidade política. Isso sugere que a relação dos aldeãos com aquilo que é localmente percebido como Estado está distante do sentido moderno de respeito a uma igualdade básica entre cidadãos e à universalidade de direitos.
ao colocar Estado, Igreja e cultura em um mesmo plano ético-normativo, meus interlocutores curiosamente evidenciam a pouca penetração de um sentido moderno de cidadania. Da perspectiva dos moradores da aldeia, podemos dizer, portanto, que é a cultura quem dá as cartas para a própria significação das relações de vinculação política dos aldeões com o Estado. Talvez, mais do que se preocupar com o peso econômico da cultura, o Estado e seus agentes, e mesmo nós, pesquisadores, pudessem dar mais atenção ao modelo de política que a cultura projeta para orientar a relação dos timorenses com suas modernas instituições de governança. Isso está, por certo, entranhado no próprio corpo social que dá vida ao Estado, funcionários zelosos de sua dignidade e de suas insígnias, ávidos por assumirem a posição de patrão que deles se espera. Muitíssimo obrigado, Daniel, pela excelente palestra, os belíssimos vídeos. Há várias manifestações no chat de felicitação, de parabéns para você pela ótima apresentação. Obrigado. Vou dar começo a nosso debate com comentários e perguntas. Antes disso, vou explicar de novo como vai transcorrer esses comentários e perguntas. Em primeiro lugar, vamos interagir pelo WhatsApp do Dan, cujo número está embaixo na tela, onde as pessoas interessadas devem colocar o número como contato e mandar um áudio ou um vídeo que tenha uma duração máxima de 2 minutos. A outra alternativa de participação, que é ao vivo, por streaming, no qual a pessoa se inscreve no mesmo número de WhatsApp e é posta ao vivo por nossa equipe técnica. O tratamento dos vídeos e dos áudios demanda certo tempo para a equipe técnica para ficar pronto, assim como trazer alguém ao vivo. Então, peço que já temos algumas perguntas prontas. No final dessa primeira rodada de respostas, as pessoas nos mandem até o final dessas respostas suas perguntas para poder ter tempo para os técnicos colocarem as perguntas ao vivo. E se houver poucas intervenções, então podemos abrir um pouco mais de tempo para as perguntas. Para dar um pouco mais de tempo, eu vou fazer uma pergunta inicial, Daniel, também para incentivar os nossos espectadores. Minha pergunta tem a ver sobre, que eu gostaria um pouco mais escutar sobre como se estruturam as relações hierárquicas dentro de cada casa e como, ou se existe, desde a perspectiva regional, relações hierárquicas entre diferentes casas e aldeias, ou é simplesmente um sistema que, de vários centros, de várias hierarquias que está dispersas e tudo depende da posição onde se encontram os doadores e tomadores de esposas. Agora, eu te respondo já? Eu acho que podemos trazer ao vivo a segunda pergunta, fazer pacotes de três perguntas, como costumamos. Ok. Ok. Temos agora a participação do professor Alberto Fidalgo ao vivo. Muito obrigado por participar, Alberto. Boa tarde. Está me ouvindo? Alberto. Perfeitamente. Que bom. Em primeiro lugar, eu queria, antes de nada, parabenizar pela produção dessa palestra que vocês estão fazendo agora. Estou achando muito boa, muito interessante esse jogo de câmeras lá atrás, interessante esta participação no backstage. Mas, como não me quero estender nos parabéns, eu queria perguntar, bom, em primeiro lugar, e como você mencionou, eu faço, sou o seu vizinho de pesquisa, então tenho muito interesse em ver, depois desses, desde 2011 que você está fazendo pesquisa aí, né? E essa questão que você coloca sobre os três patrões, se você identificou alguma mudança desde 2011 até a última vez que você foi lá fazer pesquisa, que foi no ano passado, ou neste ano mesmo, se não me engano.
Não, no ano passado. Se você identificou alguma mudança nesse equilíbrio inestável, essa pugna de forças entre os três patrões. Quer dizer, se a igreja tem avançado algo em relação com a cultura e com o Estado, e vice-versa, né? Estado com relação à cultura, etc, etc. Obrigado. Passamos agora a uma pergunta por vídeo. Agradecemos muito, Alberto. A equipe técnica vai tirar você da imagem. Você escutará a resposta. Também esqueci de lembrar que para as perguntas por áudio e por vídeo, solicitamos o nome da pessoa e sua vinculação institucional. É importante. Vamos agora à pergunta em vídeo, por favor. Boa tarde, meu nome é Hugo Virgílio, sou aluno de Antropologia da Universidade Federal Fluminense, no Rio, mas eu estou em mobilidade acadêmica aqui na UNB. E eu pesquiso sobre o efeito da presença dos antropólogos no trabalho de campo, e eu queria saber do professor Daniel Simeão, como é que foi a sua imersão em campo? Se teve muito obstáculo, se foi uma coisa muito difícil, como é que foi essa chegada a campo? E também se o processo de coleta de imagens foi um problema, se teve algum obstáculo nesse sentido, com questão de direito de imagem, legislação, enfim, é isso aí. Podemos ir às respostas. Muito obrigado pela pergunta. Perfeito. Ok, excelente pergunta. Estou ficando animado aqui com essa interação, tá bacana. Bom, Caion, sim, com relação à tua questão, a hierarquia opera o tempo inteiro dentro das casas e na relação entre as casas. Bom, em geral, né, como ali no Sudeste Asiático, a literatura registra bem, a hierarquia é um valor importante, estruturante dessa sociabilidade local. Então, você tem uma hierarquia de ordem de nascimento, uma distinção, uma palavra para irmão mais velho, uma palavra para irmão mais novo, porque essas coisas fazem toda a diferença, né? Então, são vários os fatores que estabelecem hierarquias entre as pessoas, mesmo dentro de uma casa. E a casa pode ter também subdivisões, e aquela que primeiro chega, né, a de origem vai ter mais valor e, portanto, mais peso, e tem que ser compensado ao receber mais contraprestações nesses eventos. Então, precedência, seja na hora de nascimento, seja na chegada ao local, tal, é posto, né? Isso vai construindo hierarquias muito fortes dentro das casas, nas relações entre as pessoas e entre as casas. Nem sempre no tratamento cotidiano, mas né, que há um sentido de... mantém-se algum respeito, mas nem a hierarquia não é tão observável quanto nesses eventos rituais, que aí sim a posição da casa é chamada a configurar um local de atribuição importante naquilo que ela tem que fazer, naquilo que ela tem que receber. Mas isso varia muito em Timor de região para região. Em linhas gerais isso é reconhecido, mas em algumas regiões isso é regra clara e definitiva. Existe a casas centrais de chefia, casas que são as originárias dali, e que antigamente davam sempre o régulo daquela região, e isso se mantém de alguma forma. Em outras regiões já não. Lá em Lissadila, por exemplo, eles minimizam muito essa hierarquia entre as casas. As casas tendem a ser vistas como menos operantes, isso especialmente a partir dos anos 70 e 80, quando as casas, os membros das principais casas se mudaram para a cidade para assumir posições justamente no Estado, e a aldeia foi ficando um pouco autogerida pelas casas do povo, né? Então, a história vai
transformando essas representações, essas formas estruturantes da organização entre as casas, e isso vai produzindo uma distinção muito grande. E em Timor, aliás, bom, Timor tem mais de 20 línguas maternas, né? Um país pequeno, mas com uma diversidade enorme, então as pessoas adoram produzir diferenciação, dizer que isso é assim ali no meu vizinho, aqui não, né? E por isso também eu tomo cuidado quando trago esses elementos de localizá-los muito bem. Eu não estou falando de Timor-Leste como um todo, mas do que eu observo numa localidade específica, certamente os dilemas em outros municípios ou em outros, ou às vezes até mesmo em outros postos administrativos, os dilemas da relação entre cultura e Estado podem vir a ser outros, né? Mas esses são os que eu identifico ali a partir da pesquisa de campo naquela aldeia. E o Alberto pergunta sobre essa dimensão diacrônica. Muita coisa, eu noto que, já na minha primeira visita lá em 2011, eu lembro de ouvir as pessoas falando nessa tríade, né? Cultura, em primeiro lugar, sempre, igreja em segundo, Estado em terceiro. Não tinha ainda ouvido a expressão do patrão, né? Foi isso que me chamou a atenção no ano passado. E acompanhando, assim, esporadicamente, tem gente que eu não estou o tempo todo lá desde 2011, mas a cada 2 anos, mais ou menos, vou e fico um tempo e vou acompanhando o ciclo de desenvolvimento da unidade familiar ao qual eu estou vinculado lá e percebo que muitas coisas têm se transformado. Por exemplo, na maneira pela qual os jovens se casam, né? Fazendo uso agora de aplicativos, de redes sociais, de rádio, de programas de rádio que promovem esses encontros, os namoros e tal. Então, há uma penso eu, penetração cada vez maior de outras formas individualistas e modernas de sociabilidade. Mas eu não saberia te dizer se essa, ou seja, há uma mudança rápida acontecendo, mas eu não saberia te dizer lá atrás, em 2011, esse dilema ou da presença do Estado ali estaria posto da mesma forma que está posto hoje. À época, meu foco era um pouco diferente. Mas a história ali caminha rápido, né? Então, acho que a gente tem certamente mudanças acontecendo. Em relação especificamente ao que era o meu foco à época, que aí eu prestava muita atenção, que eram as formas locais de resolução de conflitos, né? Continua sendo. Aí sim, a gente nota que a política do Estado em relação a elas mudou também. Antes era muito mais refratária a incorporação dessas formas locais de resolução de conflitos na estrutura formal estatal de justiça. E a partir de 2014, por aí 2013, 2014, vai havendo uma correção de discurso, uma mudança no discurso, em que essas formas locais de resolução de conflitos começam a ser cada vez mais valorizadas como um caminho para não só desonerar os tribunais, mas como para, de fato, encontrar soluções mais adequadas aos conflitos locais, porque fazendo uso de um idioma que é gramatical para a vida local. Então, ali o Estado vai, nesse período, se apropriando mais e mais desses elementos locais, tentando controlá-los, discipliná-los de alguma forma. E as pessoas, a princípio, acham isso muito bom, né? Até porque a gente está falando aqui o Estado, mas precisávamos quebrar essa categoria em várias, né? Eu não tive tempo aqui de me dedicar muito a isso na apresentação de hoje, mas é uma reflexão que eu e a professora Kelly Silva temos feito, e ela possivelmente até mais do que eu, de que a gente tem que ter cuidado com esse uso da categoria Estado como uma entidade, né? Uma coisa é o que as pessoas na aldeia chamam de Estado, e Estado vira categoria nativa ali, a gente ouve Estado para cá, o Estado para lá, né? E elas pensam o Estado como sendo as autoridades, as lideranças comunitárias como sendo representantes do Estado, por exemplo. E não é assim que a administração central
e a estrutura administrativa timorense vê essas lideranças comunitárias, chefe de sulco, chefe de aldeia e tal, não são servidores do Estado e não estão na estrutura administrativa estatal. Eles são vistos a partir da perspectiva nacional como, representantes do povo, né? ou, portanto, como representantes comunitários da tradição e tal. E lá na base eles são vistos como representantes do Estado. Então, acho que isso é algo que tem, pode vir a ter um potencial para tensionamento, mas que até o ano passado ainda estava muito incipiente. Mas é uma questão para uma agenda de pesquisa, eu acho, de fato, né? Ficar atento a isso. É um contexto de rápidas transformações, transformações no nível local e transformações das próprias políticas públicas estatais em relação ao reconhecimento da cultura. De valorização, políticas de valorização, disciplinamento e tal, né? A Renata Nogueira, por exemplo, mostra isso bem em relação às políticas das casas sagradas, né? Mas é uma pesquisa em curso, eu acho que isso vai tomar ainda muito mais tempo, né? Para a gente ter dados, um acúmulo de dados aí que permitam recorte diacrônico e tirar conclusões mais elaboradas a partir disso. O Hugo, muito boa a tua questão, e uma coisa tem tudo a ver com a outra, porque você pergunta como foi a minha imersão em campo e a respeito das coletas das imagens. A minha imersão em campo só foi possível por causa das imagens. Eu cheguei nessa aldeia a convite do Flaviano, porque numa pesquisa anterior eu tinha feito uma entrevista com o primo dele sobre um outro tema, e deixei lá o meu cartão, e o Flaviano foi atrás de mim para que eu fosse filmar um evento de um ritual de reconstrução de uma casa sagrada. E ele queria, o que ele queria, então, era o repórter, né? O jornalista, alguém que registrasse, filmasse aquilo, tal, para dar projeção àquilo. E eu fui, evidentemente, e foi ali que começou o nosso relacionamento. Então, eu cheguei a campo com a câmera e pelas mãos da câmera, né? Então, a câmera sempre foi parte da minha persona na aldeia. As pessoas sempre se mostraram muito desejosas de terem o seu cotidiano registrado de alguma forma e que eu pudesse depois divulgar isso para mostrar ao Estado também, mas não só, aos outros países, trazer para o Brasil e mostrar no Brasil, mostra isso no Brasil, as pessoas vão conhecer o que tem Timor e tal, sempre foram incrivelmente receptivas e eu sinto que se eu chegar, o dia que eu chegar lá sem a câmera e sem o propósito de registrar e produzir algo, fazer e tal, eles vão ficar muito frustrados, né? Talvez até me mandem embora, né? Acho que dessa altura do campeonato já não, porque já sou, enfim, o tio Dani, o avô Dani, né? Tem lá as crianças dos meus amigos que vão nascendo e eu vou virando o tio, o avô dele, já sou avô, estou na terceira idade lá na aldeia. Mas é um processo que toma tempo, né? E isso é que é difícil na nossa estrutura de pesquisa, quando você está preso a uma estrutura institucional, conseguir construir esse tempo. É um projeto de longa duração, né? Uma pesquisa que começou lá, assim, nessa chegada quase que casual ao campo, há quase 10 anos, né? E que aí você tem que ir encontrando formas de alimentar essa relação e continuar com essa inserção em campo, porque ela está sempre se transformando, sempre, cada vez mais eu vejo que eu sei menos, né, sobre aquilo, porque eu vou descobrindo o tamanho da complexidade local, das tensões entre grupos na aldeia, das desavenças, das afinidades, né, e isso demanda a construção de um nível de confiança que toma tempo, toma também muitas prestações e contraprestações da minha parte deles, né? Então, é um processo longo, é uma pesquisa de longo prazo, né? A gente faz, no prazo de uma dissertação, de mestrado, de uma tese, de doutorado, a pesquisa que é possível fazer, né? O campo que é possível fazer. Mas, na medida em que você continua investindo nisso, você vai enriquecendo e produzindo outras abordagens, outras percepções daquilo. E vai tendo uma outra imersão e um outro acolhimento também no campo.
Temos mais um bloco de perguntas. Temos as inscrições dos professores Luiz Roberto Cardoso de Oliveira, Carlos Sauchuk e Kelly Silva. Vou deixar aberto o tempo para inscrições de perguntas. Ainda haverá mais espaço para perguntar. Bom, vou ler a pergunta do professor Luiz Roberto, que infelizmente não conseguiu se contatar com o WhatsApp. Então, ele disse assim: gostaria de parabenizar o Daniel pela excelente palestra e aos dois pela organização desta nova modalidade online. Minha pergunta é a seguinte: como a relação entre dignidade e respeito aparece em eventuais conflitos e se a dignidade aparece nos moldes da honra? Pergunto também se fica clara a maneira apropriada de respeitar a dignidade de sujeitas em diferentes posições sociais. Agora vamos à pergunta em vídeo do professor Carlos Sauchuk. Olá, eu sou o Carlos Sauchuk, Departamento de Antropologia aqui da UNB. Daniel, obrigado pelo seminário. Eu queria que você falasse um pouco, você tem uma trajetória longa de pesquisa ali em Timor, que é acompanhada por um projeto de produção audiovisual, que, enfim, passa por uma trilogia, né? Você está no meio desse percurso. E essa sua trajetória, tanto de pesquisa etnográfica quanto fílmica, transita do ambiente urbano para um ambiente rural ou de montanha. Eu queria que você falasse um pouco, então, desse projeto audiovisual, transitando em diferentes momentos da sua pesquisa, em diferentes cenários etnográficos, num longo curso. Que você explorasse um pouco mais isso, trouxesse um pouco mais esses contornos desse projeto articulado à sua etnografia para nós hoje. Muito obrigado, Luiz Roberto e Carlos, pelas perguntas. Agora vamos ao vivo com a pergunta da professora Kelly. Boa tarde a todos, boa tarde, Daniel, boa tarde a todos e a todas, né? O que eu tenho para dizer não é propriamente um comentário e uma pergunta ao mesmo tempo. Bom, Daniel, tendo, enfim, trabalhado junto com você em Timor nesses anos, e não só com você, mas junto com uma grande equipe de pesquisa, né? Enfim, parte daquilo que nós temos produzido faz parte de um trabalho de conjunto, né? Não é propriamente e exclusivamente um esforço individual somente, né? Então, eu queria ouvir de você quais são os procedimentos de trabalho nos quais você tem se envolvido junto com os alunos, junto com outros colegas, para promover a justiça epistemológica, né? Para evitar, vamos assim dizer, o que tem sido chamado na academia de expropriação intelectual ou expropriação epistêmica. Você poderia compartilhar isso com a audiência aqui? Obrigada. Muito obrigado, Kelly, pela sua pergunta. Daniel, por favor. Kelly, você sai do ar para as respostas. Obrigado. Ok, obrigado aí pelas questões bastante instigantes. Essa questão que o Luiz Roberto coloca é bastante importante, eu penso, porque faz um contraste com a realidade brasileira, né? E, de fato, num contexto em que está muito claro para todos que o tratamento do outro deve ser feito levando em conta ou pressupondo que eles não são iguais, né? Que há uma diferença, e essa diferença tem que ser respeitada, e as pessoas sabem onde estão pisando e sabem que não podem tratar o outro não seja na altura ou na maneira como a dignidade do outro pede ou demanda, né? E isso, na minha experiência em Vissavila, é algo que está muito claro para todos, né? Que existem, ao menos na esfera de obrigações, de prestações rituais, um reconhecimento dessas diferenças entre as casas, as posições de tomador, de doador de mulher, que você
não passa pela cabeça de alguém e não cumprir as obrigações nos termos que estão ali. Né? Então, sabe-se muito bem qual é o tipo de prestação que deve ser feita em relação àquela casa, porque aquela, como eu devo tratar ou levar quais prestações e quais bens entregar à outra casa e tal, porque essa relação está clara, está bem definida. E, ao contrário de uma sociedade como a brasileira, em que há um pressuposto de igualdade, mas muitas vezes uma expectativa de diferença que não é cumprida, porque não está inscrita no código, né, de comportamento compartilhado, plenamente compartilhado e claramente compartilhado entre todos. Mas isso não impede, Luiz, que haja muito conflito na aldeia. Não é? Quer dizer, eu não diria que os conflitos surgem porque as pessoas não saberiam como se reportar à outra. Não, elas sabem dessas diferenças, mas há muita possibilidade de você, e muito desacordo em geral, em relação a detalhes dos signos de deferência. E as pessoas produzem... ou se sentem muitas vezes ofendidas porque o montante ou o bem levantado ali não era o que ela imaginava que deveria ser, e isso produz um sentimento de ofensa. E às vezes, evidentemente, o sentimento de ofensa não vem disso, mas essa é a linguagem pela qual se legitima publicamente uma querela, uma ofensa, uma tensão, né? Ela funciona também como, portanto, a dignidade e o respeito à hierarquia, como uma forma legítima de você colocar no espaço público uma desavença ou uma tensão que às vezes vem de razões que não seriam tão publicamente legitimáveis. Né? Às vezes são desconfianças de que o sujeito não vale nada, ou por causa das fofocas, que também são muito comuns, rumores, ou de que ele tentou te passar a perna em alguma coisa, alguém vai lá e diz, olha, não faça muito, né? não dê trela para fulano falou mal de você e tal. Isso vai produzindo desavenças, mas que você não pode, em nome do decoro público, chegar no centro da aldeia e dizer, eu não suporto fulano de tal por causa disso e tal, não. Então, o caminho legítimo para você produzir um caso, né, é o caminho do insulto por uma prestação que não foi dada à altura da dignidade da casa da pessoa. Né? Então, essa lógica da dignidade e do respeito, ela opera como produtora de uma forma legítima de se verbalizar tensões. Né? Ela funciona como uma gramática na qual conflitos de outras ordens são publicamente legitimados sem que haja uma quebra do decoro público. E por isso também que eu tendo a crer que essas formas locais de resolução de conflitos, às vezes as pessoas... Em especial no Ocidente, olham para isso e dizem, olha que coisa bonita, ali tem um jeito de você produzir pacificação social e tal. As pessoas se sentirem plenamente acolhidas numa cerimônia dessas, na sede, na aldeia, não é exatamente isso que está em jogo. Não é uma questão de reparação no plano pessoal da pessoa se sentir, enfim, adequadamente reparada. Uma preocupação com a reparação de um decoro das relações entre as casas, porque é no idioma dessa diferença entre as casas que se produz e se expressa as tensões, os conflitos e tal. Né? E, não sei se... Há mais coisas que a gente poderia pensar nisso, mas não sei se a gente vai ter muito tempo aqui. Mas, de qualquer forma, é um tema bastante instigante. E a questão que o Carlos traz da minha trajetória aí, eu não sei, Carlos, é difícil produzir uma reflexão, assim, ainda não investi muito na produção de uma reflexão sobre isso, comparar essa... Eu até 2010, a minha pesquisa, de fato, estava centrada na capital, né, em Dili,
e era sobre os discursos dos atores de desenvolvimento em relação à cultura timorense, né? Então, a pesquisa de doutorado foi sobre o processo de políticas de combate à violência doméstica, que pressupunham, primeiro, a criação dessa ideia de violência doméstica. Então, acompanhei a trajetória das ONGs, dos agentes públicos, do Estado, tal, nesse processo. Então, meu lugar estava sempre centrado na cidade, olhando para um outro, que seria esse mundo da aldeia, e ele era um outro da cidade, né? Quando eu começo a trabalhar com a câmera, é em 2008, vendo justamente os discursos dos operadores do direito, né, do centro do poder político, sobre essas outras formas de resolução de conflitos, né? E aí sai aquele documentário, Ser Marxado Tem que Ser Censurado, e eu olhando para ele agora, vejo como que ele era, de fato, um talking heads, um documentário de um formato bem mais restrito. Eu acho que eu, aos poucos, fui aprendendo muito. Acho que o Íris tem sido um espaço de aprendizado muito rico, a comunidade de antropologia visual no Brasil é uma comunidade riquíssima, né, bastante ativa. Então, assistir o que o pessoal tem feito, participar de conversas sobre o tema, vai me fazendo perceber como que há inúmeras potencialidades narrativas, de construção narrativa, que demandam, mas muito, muito foi aprendido, eu acho que é um pouco inevitável isso na prática, né? Para você produzir isso, você tem que estar atento na captação da imagem, o que captar, como captar e tal. Eu acho que o segundo filme, que é o Paz Rodani, já traz isso, né? Mas aí o Paz Rodani é o filme já feito no universo da aldeia, então eu não sei se tem alguma coisa a ver com essa a mudança do local, mas quando eu mudo para a aldeia, o filme, eu já tenho um outro olhar sobre, uma outra intencionalidade no uso da câmera, né? Chego na aldeia pelas mãos da câmera também, né? Então, ali sai uma coisa muito mais orgânica, né? É um documentário que segue a ação, né, acontecendo, se desdobrando e tal. E aí, a partir daí, é que vai continuar a sair. Terceiro, que vai pegar toda a trajetória da vida da aldeia e do conflito de dois sujeitos ali dentro, né? Mas acho que é uma trajetória de aprendizado, de o que olhar e como olhar por meio da câmera, né? Assim como a gente, no fazer etnográfico, vai afinando o que olhar e como olhar na interação com os outros, na observação, participantes e tal, com a câmera é um segundo aprendizado, que muda bastante coisa, né? Com relação à questão posta pela Kelly, sem dúvida, eu acho que a gente tem que estar cada vez mais atento a, eu diria até, transformar isso numa premissa, né? A antropologia tem muito o mito, né, do antropólogo heróico solitário, né, que vai, faz as coisas, descobre as coisas e publica como seu autor, único autor. E isso não existe, né? A gente está o tempo inteiro trabalhando juntos em codependência com o trabalho de outros. Eu acho que a Kelly tem sido, especificamente em relação a esse campo de Timor no Brasil, um ponto aglutinador importantíssimo de gente e de recursos para viabilizar isso, né? Acho que todo campo de pesquisa, a gente precisa dessas figuras que aglutinam, que criam esses espaços e que vão permitindo que diferentes abordagens sejam ali desenvolvidas. Eu tributo muito dos achados. Agora, o problema é que, com o tempo e com a convivência, né, você já, muito do que é produzido, você já não sabe distinguir se foi o produto de um, produto de outro, ou de outro, ou de outro. Então, acho que nós precisávamos mesmo pensar em mecanismos de reconhecimento da produção
colaborativa ou assumir mais a produção colaborativa como algo que deve estar, as coautorias e essas as longas coautorias, né, múltiplas coautorias, como algo normal no campo da antropologia e das ciências sociais. Acho que há uma discussão, sim, a ser feita. O que mais tem no meu texto são referências aí aos colegas que, sem os quais, certamente, nada disso se faria, né? Temos, aparentemente, só uma última pergunta. Penso que, pela hora, poderíamos ter mais alguma pergunta, mas, se for esta a última e não chegar nada até o final da resposta, darei por encerradas as inscrições, então. Uhum. Agora vamos passar para uma pergunta de áudio enviada pela nossa querida colega, a professora Andrea Lobo. Oi, Daniel. Oi, pessoal aí assistindo os seminários do DAM, muito contente de ver a gente retornando. Ficou tudo muito bem feito, tudo muito bonito, e a apresentação do Daniel, excelente. Quem está falando aqui é a Andrea Lobo, do Departamento de Antropologia da UNB. Daniel, super interessante, toca em vários aspectos que nos remetem à teoria antropológica, né, desde a mais clássica até a mais contemporânea, e acho que a sua apresentação mostra muito claramente, você inclusive mencionou mais teoricamente essa questão, que é a importância e a centralidade das casas, né? Se você puder desenvolver um pouquinho mais sobre isso, com qual teoria que você está se relacionando para interpretar, né? Porque no universo do parentesco há sempre uma lembrança feita às sociedades de casa de Lévi-Strauss, que, pelo que eu pude ver da tua apresentação, não se configura como a melhor teoria para ajudar a entender esse contexto etnográfico. Então, se você puder elaborar um pouquinho sobre isso, eu acho que seria interessante. Um abraço e parabéns aí pelo trabalho. Tem chegado uma nova pergunta que está sendo carregada do nosso colega Luiz Eduardo Abreu. Por favor, pode rodar a pergunta. Olá, Daniel. Primeiro, eu queria cumprimentá-lo pela sua apresentação muito boa e pelo uso das tecnologias digitais que você sempre, um as no assunto, nos mostrou hoje. A minha pergunta é muito simples. Eu queria pedir um pouco que você falasse um pouco mais sobre as justificativas que os negociadores usam nas negociações entre as casas. Obrigado. Então, pode responder, Daniel, são só essas últimas duas perguntas para encerrar. Maravilha. Bom, mas aí a pergunta mais difícil vem no final, Andréia, que a gente discute aqui, teoria pesada agora, né? De fato, a literatura sobre Sudeste Asiático, Indonésia Oriental, né, ela é bastante marcada por uma perspectiva estruturalista, né? E o que você tem como predominante até os anos 90 é tomar etnografias dos grupos etnolinguísticos timorenses, e ali a casa é central, entendida como esse elemento estruturante da vida local. É mais recente e mais desafiador também pensar esse contexto a partir de uma abordagem que traga essas franjas, esses espaços de história, de historicidade que jogam essa sociabilidade estruturada numa lógica de casas, em contraste com um sentimento de pertencimento nacional. Tá? Quer dizer, Timor-Leste tem, Timor-Leste, então, isso é fortíssimo, porque houve, desde os anos 70, uma mobilização de nacionalismo leste-timorense, né, que vai produzindo aí a construção de uma imaginação nacional para além da lealdade local a uma casa ou a uma região.
No caso específico de Lissadila, a identificação com a casa é mais forte, inclusive, do que com o que seria uma identificação linguística, né? Que lá se fala tocodés, mas nunca ouvi, e acho que não faz sentido falar num grupo etnolinguístico tocodés. O que você tem são as pessoas de Lissadila, de tal ou qual casa, né? Uma linsã. Eles são os elementos aglutinadores, de fato, de uma identidade local, de uma identidade de um agrupamento que, por vezes, opera politicamente local. Acho que a teoria das casas, a ideia de sociedade de casas, de pessoas matizada aí, né? Não é uma sociedade de casas, mas uma lógica de casas operando, ajuda muito a entender. Não dá para entender a sociabilidade local sem entender o que está por trás disso, a obrigação da troca, a lógica pela qual ela opera, como que ela produz vínculos, como ela produz hierarquias, quais são aí as expectativas de engajamento dessas pessoas em regime de troca. Você tem que trazer esse ingrediente histórico da presença de um elemento nacional e, mais do que isso, associado, em especial, desde a restauração da independência, a uma estrutura administrativa moderna que já não é pensada, como era antes da independência, como uma estrutura de opressão, né? Timor, de 1975 a 1999, viveu uma ocupação militar indonésia, uma anexação, né, à República da Indonésia. Então, o Estado que ali estava era o Estado ocupante, o que também explica a força e a manutenção dessas formas locais de organização, porque o Estado não era nada confiável, né? Pelo contrário, né? Era algo a que a identidade nacional timorense se opunha. E a partir de 2002, com a restauração da independência, você tem esse desafio de positivação de uma estrutura administrativa nacional e que é pensada pelas pessoas na aldeia como presente ali, né? Não é uma coisa distante nem uma coisa a qual se opor, mas ela vai se cruzando com as dinâmicas anteriormente existentes. Então, que eu acho que a gente tem que ter abertura para estar atento, antenado a isso, não, evidentemente, ninguém trabalha hoje com o tema, é ingênuo lá de achar que não. Então, essas aldeias são, né, ilhas, né, no que opera apenas essa lógica. Então, justamente essa tensão que abre um campo de possibilidades de estudo que tem sido cada vez mais explorado, né, nessa área. E a questão do... Bom, eu vou ficar aqui, né? A gente podia ficar aqui até amanhã, mas falar para a câmera também cansa, né? Isso é uma das coisas... E passando para a questão do Luiz, o Luiz, eu não sou nenhum as nessa área, né? E a gente vai descobrindo, como diz o Guimarães Rosa, né? O sapo não pula por boniteza, pula por precisão. Então, foi a necessidade que nos jogou aqui. E eu estou vendo que é mais cansativo mesmo, né? A gente acaba assim ficando cansado de olhar para não ver as pessoas, não tem um retorno, um reforço positivo daquilo que é dito e tal, eu acho que eu já esqueci a pergunta do Luiz, justificativa para... Podemos rodar de novo? Vamos rodar de novo? Chegaram duas perguntas mais, que são as últimas. Então, podemos rodar de novo... A do Luiz Eduardo? Sim, e as outras duas. Olá, Daniel. Primeiro, eu queria cumprimentá-lo pela sua apresentação muito boa e pelo uso das tecnologias digitais que você sempre, um as no assunto, nos mostrou hoje. A minha pergunta é muito simples. Eu queria pedir um pouco que você falasse um pouco mais sobre as justificativas que os negociadores usam
nas negociações entre as casas. Obrigado. A próxima pergunta é do professor Luiz Roberto, enviada por áudio. Pode ir. Bom, aqui quem está falando é o Luiz Roberto de novo, professor do DAN, agradecendo a primeira resposta do Daniel, bastante interessante. Gostaria de fazer mais uma pergunta em relação, digamos, ao potencial da ideia de decoro, digamos, para administrar conflitos satisfatórios do ponto de vista das partes. O Geertz, no seu ensaio sobre o saber local, ele chama a atenção das formas de administração de conflito em Bali, em que a ênfase seria no decoro, que ele contrasta com a preocupação da relação entre fato e direito. Eu perguntaria para você se você tem alguma coisa a dizer sobre a importância da preocupação com o decoro para viabilizar processos de administração de conflito que seriam satisfatórios em relação às partes. Obrigado, um abraço. E teríamos mais uma pergunta, não sei se já podemos rodá-la. Então, Daniel, pode ir respondendo. Okay, que ainda não está... Perfeito, não, é que essas duas são bem articuladas, né? Então, as justificativas, Luiz Eduardo, giram justamente em torno das expectativas de retribuição a dádivas, né? Quer dizer, aqui a gente está no campo das obrigações de dar, receber e retribuir. Então, se você tem um número X de... Se uma casa produzir um número X de filhos... Né, para outra e tal, isso é o que vai sendo trazido para negociação, né, como os argumentos. Os argumentos passam, em geral, em torno de, da fertilidade daquela aliança, em torno de prestações passadas, já pagas ou em aberto, né, porque... Essas prestações raramente são liquidadas rapidamente, né? Quer dizer, mesmo a prestação matrimonial de um casamento, o barlac, é algo que o sujeito muitas vezes carrega para a vida toda e às vezes para além dela, né? Quer dizer, vai caber aos filhos continuar fechando prestações matrimoniais do casamento do pai com a mãe. E isso, quando passa então de uma geração para outra, é ainda mais complicado, porque aí a família, a casa de origem da mulher, acha que deve haver ali mais multas e as expectativas vão aumentando, mas como isso não está, e eu acho que esse é o ponto desafiador aqui, tabelado, e é aí que o curioso é que o Estado está querendo começar a tabelar essas coisas, né? Como não está tabelado, é onde então entra o espaço para criação e acionamento de demandas que muitas vezes são percebidas também pelas pessoas, e eu muitas vezes fiquei indignado no sentido de perceber que há um insulto ao outro, como forma mesmo de tentar tirar o máximo proveito possível daquilo que você tem a receber, né? Quer dizer, há um uso aqui que é bastante instrumentalizado por muitos dos negociadores ou das partes, em buscar nesses argumentos uma forma de conseguir tirar o máximo de recursos naquela troca ritual. Só que essa, e aí entra na questão do decoro, e o Luiz, eu tinha justamente o Geertz, né, em mente, quando pensei no decoro, só que essa, você tem que saber fazer isso numa linguagem e numa forma, né? Não por acaso, no caso ali de Lissadila, quando se recebem os mani e os manefons, você tem essa forma ritual do Lacossali, essa saudação que se faz sempre que alguém chega, uma fórmula poética, onde você pode ir inserindo uma série de coisas, mas tem que ser naquela forma poética, em geral, observando paralelismo semântico, determinadas categorias que podem ser usadas
na produção do discurso, para você transmitir ao outro o reconhecimento do valor dele, mas lembrá-lo que ele tem uma dívida, que é isso, que é aquilo, que ele precisa acertar aquilo e aquilo outro. Se você não fizer isso nessa forma, você ofende. Então, é possível tirar muito do outro sem produzir uma quebra de decoro, desde que se trabalhe com respeito a essas formas. O que, no caso dos processos de resolução de conflitos, eu tenho notado é que isso, de fato, não significa que os sujeitos fiquem... se havia ali uma mágoa ou uma irritação profunda entre eles, isso não resolve essa dimensão subjetiva, né? Quer dizer, a mágoa, a irritação, às vezes vai continuar. Agora, o sujeito, pelo menos, pode voltar a se relacionar, né? Você restabelece a face no relacionamento, e é isso que garante alguma tranquilidade no fluxo de prestações, inclusive, entre as casas. Muitas vezes um conflito pessoal interrompe esse fluxo de trocas entre as casas e isso que deixa as pessoas muito preocupadas na aldeia, porque se essas obrigações não são realizadas continuamente, isso pode irritar aos ancestrais, né? E aí as consequências são ruins para todos, né? Então, acho que é uma questão de onde você põe a expectativa você tem em relação a um sentimento de justiça feita. Né? Quer dizer, essa solução adequada, isso que eu vou chamar de solução adequada, depende do que se entende que seja essa solução adequada do problema. Né? Para quem? Quer dizer, ela é adequada do ponto de vista do sentimento do sujeito? Eu acho que em muitos dos casos que eu ali observo, não. Mas ela é adequada do ponto de vista de que ao menos a relação entre as casas pode ser restabelecida e era necessário que fosse feito, e todos entendem muito bem isso. Né? Não acho que as pessoas... embora algo que tem acontecido cada vez mais é as pessoas insatisfeitas com a resolução, mesmo que estabelecido o decoro, insatisfeitas com essa dimensão da reparação ao insulto, procurem também a justiça moderna. Né? Quer dizer, procurem também uma denúncia à polícia, um processo criminal, porque acham que, além da reparação, é preciso que o sujeito sofra alguma sanção por parte do Estado. Né? Isso é algo que, de 2011 para cá, eu noto que tem sido mais e mais frequente nessa vida. Temos a última pergunta, já está pronta. Olá, boa tarde a todos que ouvem. Aqui é o Arthur, estudante de graduação de antropologia da UNB. E muito interessante seu trabalho. Eu tenho uma dúvida, mas eu queria, na verdade, que você discorresse um pouquinho mais, se tivesse tempo, um pouco sobre o campo, como é que é o campo simbólico, como é que está sendo o campo simbólico de toda essa situação, né? Então, esses outros, mas esses grandes, não só esses outros, mas esses grandes outros, né? Esses patrões, como é que eles... Às vezes, né, será que eles lutam entre si? Será que eles se ajudam, né? Então, tem meio que uma competição, às vezes, entre o sábio da comunidade, da sabedoria tradicional, e talvez uma substituição ou uma alternativação, ou então não, a cultura, né? Isso eu acho muito rico, né? Essa questão da a cultura prevalecer, coexistir, né, com várias... outros, né, da cultura, né? Eu queria que você discorresse um pouquinho mais dessa relação, será que é mais uma coisa de competição, cooperação, que você chegou a citar a palavra parasita, né, em alguns contextos, né? Eu queria que você discorresse, se desse mais tempo, para falar um pouco sobre isso. Outra coisa, inclusive, eu queria saber como é que eu acho o seu trabalho. Achei muito interessante, talvez alguma coisa escrita, um artigo, né? Eu achei muito interessante. E talvez até para citações futuras, quem sabe, né? Eu achei muito interessante, queria dar uma olhada, se tiver alguma coisa nesse sentido. Obrigado. Ok, Arthur.
Sim, procura, dá um Google. Procura, meus trabalhos, tem uma página da academia.edu, onde tem vários textos meus lá, né? O primeiro documentário, o CEMAT Sala, está disponível no canal do Iris, no YouTube, e em breve a gente deve ter também o Paz Rodando disponível na internet, né? E os artigos estão disponíveis nas bases de dados na internet também. Procura aí, faz uma pesquisa bibliográfica que você certamente vai encontrar. É interessante essa questão que você põe. De fato, não há uma competição. Toda a discussão que se faz é justamente isso, como enquadrar essa coabitação, ou essa coexistência, ou essa interdependência, né, entre esses patrões. Da perspectiva dos meus interlocutores de Missadilha, esse convívio não se antagoniza, não há antagonismo algum. É trabalhoso, como você pode imaginar aí, que me mostra um pouquinho isso, fazer cumprir essas obrigações todas, né? Mas as pessoas são ou católicas ou protestantes. Em Missadilha há uma presença protestante forte, mas os protestantes de Missadilha, por exemplo, seguem todos também os rituais da cultura e fazem os sacrifícios que têm que ser feitos. E não há, na perspectiva deles, nenhuma tensão aí sobre isso. Em outras regiões de Timor, já nem tanto, né? A professora Kelly está começando agora uma pesquisa em Ataúro, com a Igreja Protestante de lá, e ali a perspectiva em relação à cultura é de antagonismo, né? Ou há essa dimensão da religiosidade, ou dos espíritos, do mundo dos espíritos e tal. Essa é a tensão, muito, muito mais tenso. Em Missadilha, não. Nós temos lá um presbítero que é praticamente um ancião da cultura também, né? E as pessoas levam isso como duas dimensões importantes a serem, ou de obrigações a serem feitas, né? E tendem a olhar para o Estado também da mesma forma. Então, esse é exatamente o objeto dessa reflexão. Há um campo rico aí para a gente explorar mais, que eu não vou conseguir desenvolver muito mais agora, porque eu, sinceramente, estou cansado pra caramba aqui dessa nossa aventura virtual, mas acho que a questão é super válida. Bom, muitíssimo obrigado, Daniel, pelo seminário. Agradeço muitíssimo também àquelas pessoas que assistiram. A equipe técnica me informa que houve, no momento máximo, 60 pessoas assistindo. Neste exato momento, temos 40 pessoas. Em grande medida, tivemos mais público que nos seminários presenciais, muitos deles, né? Então, acho que estamos de parabéns. Por este seminário virtual. Mais uma vez, muito obrigado, Daniel, pela belíssima palestra. Obrigado a todos os espectadores e àqueles que fizeram as perguntas e comentários, especialmente. Não esqueçam de nos seguir na nossa página do Facebook e no nosso canal do YouTube, assim como podem nos seguir no Instagram, no Dan. O seminário estará disponível agora mesmo no Facebook e no YouTube, e pedimos para nossos assistentes que enviem o link para outras pessoas que considerem que pode interessá-los assistir. O próximo seminário do Dan será no mês de setembro. Ainda precisamos fechar a programação, será informado com o devido tempo quem será nosso próximo palestrante. E quero aproveitar para me despedir e agradecer muitíssimo todo o pessoal do IRIS, com seus coordenadores Daniel Simeão e Carlos Sauchuk, que fizeram todo o possível para levarmos estes seminários em frente, e o trabalho técnico indispensável e perfeitamente realizado por Andrés Muniz Leão e Luciana Menescal. Então, aguardamos vocês no próximo seminário do Dan. Muito obrigado e boa noite.